Fala pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estejam bem. Professor Marlon aqui de novo. Hoje eu vou corrigir essa questão número 4 da página 125, da parte de diversificando, tá? Então ele fala assim: uma escada de 25 decímetros estava apoiada em uma parede. Então essa escada aqui estava apoiada na parede. O pé dela estava distante 7, tá? Vou pensar só nas medidas aqui, porque eu vou ter que fazer o desenho para vocês. Em um dado momento, o pé da escada escorregou 8. Então, ó, era 7. Aí escorregou, ela estava aqui, ó. Estava aqui assim. Aí escorregou, andou mais 8. Então, 7 mais 8, ó. Era 7, foi para lá, ó. Andou mais 8 para lá. Então, até aqui era 7. Com mais 8, 15, tá bom? Então, no total, ó, 15 aqui. As figuras a seguir ilustram a situação. Então, tá aqui ilustradinho, certinho. Calcule quantos decímetros a extremidade da escada que estava encostada na parede desceu. Ele quer saber essa distância aqui, ó. Essa distância, tá bom? Então, quanto ela desceu? Pessoal, muito importante, tá? Para quem não conseguiu compreender bem o Teorema de Pitágoras, eu até botei aqui e vou repetir para vocês explicando direitinho. O principal ponto de partida do Teorema de Pitágoras é identificar a hipotenusa, tá? Então, se você consegue identificar a hipotenusa, você não vai ter muitos problemas. Então, quem é o meu ângulo reto, tá? Olhando para esse triângulo aqui, ó. Triângulo ABC, tá vendo? A, B e C. Tem um triângulo aqui ABC nessas pontas. Quem é o meu ângulo reto? É esse? Não. É esse daqui? Também não. Meu ângulo reto vai ser quem? Esse cara aqui, ó. E como é que eu faço agora para achar a minha hipotenusa? A minha hipotenusa é quem não encosta nesse ângulo, tá bom? Então esse lado aqui está encostando, esse lado está encostando. A hipotenusa é o lado oposto ao ângulo de 90 graus, tá bom? Então a minha hipotenusa é esse A. E para você gravar melhor ainda, a hipotenusa é o maior lado. Você lembra de hipopótamo, um bicho grandão? Então, hipotenusa, tá? Você lembra assim, ó, hip, de hipopótamo. Não sei se vai ajudar muito, mas tem que ter estratégia, né? Pessoal, isso daqui é o mais importante. Se você entendeu isso, você consegue resolver qualquer coisa. Não importa quem é o C, quem é o B, qual é o valor que eles têm. Porque a fórmula diz o seguinte, ó, todo triângulo retângulo apresenta uma relação entre as medidas dos catetos e a medida da hipotenusa. Essa relação é chamada Teorema de Pitágoras. Em qualquer triângulo retângulo, o quadrado da medida da hipotenusa, ou seja, hipotenusa ao quadrado, é igual à soma, então vou botar uma soma aqui, dos quadrados, então vou botar aqui, ó, um quadrado aqui e um quadrado aqui, das medidas dos catetos. Então, o cateto aqui no caso C e o cateto B, tá? Então, vou botar assim, ó, C ao quadrado e B ao quadrado, só para mudar, para ficar diferente do dele aqui, porque eu não altero em nada, entendeu? Não altero em nada. Se você quiser botar o B primeiro e o C depois, agora aqui a hipotenusa tem que estar aqui, tá? A hipotenusa não pode estar em outro lado. Hipotenusa tem que estar desse lado aqui do sinal de igual. Por quê? Se você tem a hipotenusa e tem um cateto e quer achar outro cateto, você vai jogar esse cateto para fora. Aí você começa a manipular. Então, primeiro passo e o passo mais importante, isso daqui, entender como achar a hipotenusa para você poder botar na fórmula. E agora, vamos praticar um pouquinho. Vamos praticar nessa primeira escada aqui. Esquece triângulo pitagórico, você aí que está super esperto, já viu que são dois triângulos pitagóricos, esquece isso. Vamos calcular aqui, ó, na unha, tá bom? Então, quem é minha hipotenusa? Olhou para o ângulo de 90 graus. Quem não encosta nesse ângulo aqui? Aqui está encostando o 7 e esse outro está encostando. Abre só esse 25, exatamente. Então, vai ser 25 ao quadrado. Igual ao quê? Vai lá, vambora, sem pressa. Sem pressa, sem desespero, vai tentando fazer. Ah, professor, não sei. É o que eu falei para você, tanto faz. Você pode botar aqui o 7 ou, vamos dizer, o x, tá bom?
Vamos dizer que esse valor aqui seja x. Então vou botar aqui, ó, vou botar o x primeiro. X ao quadrado mais 7 ao quadrado. Deu para entender, pessoal? Eu estou dando umas pausas que é para ajudar vocês a gravar aí no tempo, tá? Professor, não entendi aqui esse 7, não entendi esse 25. Fala comigo aí, tá? Se você travou nesse ponto aqui, ó, é só falar aqui, ó. Professor, travei aqui, deve estar dando 3 minutos, 2 minutos, não sei. Tá certo? E agora, professor, o que, que eu faço? Agora você vai resolver isso daqui. 25 ao quadrado dá 625. Ah, não tem outro jeito, professor. Tem que calcular. Agora, vamos fazer passo a passo para não ter confusão. X ao quadrado mais... Quanto é 7 ao quadrado? 49, não é isso? E agora, professor? Agora vamos lá, continuando. Eu vou repetir o 625. Esse 49, pessoal, que está positivo aqui, como é que ele vem para o outro lado do sinal de igual? Negativo. Então, menos 49 igual ao quê? X ao quadrado. Até aqui tudo bem, gente? Vamos com muita calma, eu preciso que vocês entendam isso. Então, quem está tendo certa dificuldade aí para compreender, fala comigo, tá? Fala aí, professor, travei nesse ponto aqui. Não tem problema nenhum, eu explico para vocês de novo. Então, vou fazer 625 menos o quê? 49. É a mesma coisa que 625 menos 50 com mais 1. Então, vou dar 576 igual a x ao quadrado. Tranquilo até aqui, gente? Só fiz, ó, a continha de menos, tá bom? E agora, professor, o que você vai fazer? Agora eu vou ter que tirar essa raiz quadrada, tá certo? Então, o que é potência vai para o outro lado como raiz. Então, fica como a raiz quadrada de 576. E aí, professor? E agora você tem que fazer isso aqui. Qual o número que multiplicado por ele mesmo dá o 576? Faz as contas aí. Dá um pause no vídeo, não fica esperando a resposta não. É bom que você exercite. Ah, professor, achei. Vou dar pause aí, que eu vou botar aqui, ó. 24, tá certo? Você achou 24, parabéns. Você acertou aqui, ó, o nosso valor do x. Então, a distância que essa escada tava aqui de altura, ó, a altura que a escada tava do chão, isso aqui vermelho, ó, mede o quê? 24 decímetros, tá? É, não se importem com a medida, tá bom, gente? Isso daí é o de menos. Bota só o número, 24, ó. É quanto mede. E agora a gente tem que achar aqui, ó, o desse outro triângulo. Por quê? Porque ele quer saber quanto que escorregou. Então a gente tem que achar essa altura agora de novo, ó. Vou botar de azul, tá? Ele quer saber essa altura aqui, ó. Vou chamar de y, tá bom? Então, meu y vai valer quanto? Quem é o meu cateto? Quem é a minha hipotenusa? Faz aí, ó. Aplica a fórmula, tá? Vou esperar você escrever aí. Vamos lá, dá pausa aí, vai escrevendo e vai fazendo. Hipotenusa ao quadrado, vai lá. Agora que eu já vou fazer direto, hein? Vou botar o y ao quadrado igual eu botei no outro. Mais 15 ao quadrado. Vai fazendo aí, não fica fazendo junto comigo não, para você se concentrar melhor. Então, hipotenusa vai ser quem? 25 ou 15? Quem que você botou aí? Eu vou botar o 25. Ué, mas de novo, professor, sim, porque ele não encosta no ângulo de 90 graus, ó. Tá certo? Então ele, com certeza, é minha hipotenusa. Igual a y ao quadrado mais 15 ao quadrado. Vamos lá, gente. Continua aí. Não tenta fazer junto comigo, não. Preciso que vocês tentem fazer para ir aprendendo, porque se você for só pegando a resposta, vai ficar muito mecânico, você vai acabar não aprendendo muito, tá bom? Então faz as potências, igual eu fiz aqui, ó, e bota. Vamos lá, vou seguir, hein? 625, né, a gente já tem ele aqui, ó.
igual ao meu y ao quadrado mais 15 ao quadrado dá 225. Certinho, gente? Vamos seguir então? Preciso que vocês façam, né? 625 menos, tá? Porque aqui era mais. Então ele vem para o outro lado do sinal de igual como menos. Igual eu fiz aqui, igualzinho. 49 era mais, foi para lá menos. Ó. Pro outro lado do sinal de igual como menos. Então aqui eu estou fazendo a mesma coisa. É sempre isso. Sempre a mesma coisa. Não muda. Y ao quadrado. Continua y ao quadrado porque ele já estava desse lado do sinal de igual. Igual x. Já estava desse lado. Já estava do lado direito do sinal de igual, então não mudo ele. Certo? Vamos lá, gente. Faz a conta comigo aí. E aí, deu quanto? 625 menos 225, ó. 25 menos 25. 600 tira 200. Fico com 400 redondinho, né? E agora, pessoal? Agora eu me perdi. Olha pra cá, ó. Tenta imitar. Entendeu? Tenta imitar, ó. Quando é potência, eu jogo pro outro lado como raiz. Então vai ficar, ó, y é igual... Vai imitando, ó. Sempre a mesma coisa, tá vendo? 400. Perfeito? E agora? Qual o número que multiplicado por ele mesmo vai me dar o 400? 20. Certo? Então meu y vai valer o quê? 20. Caramba, professor! E agora? Chegou na resposta? Chegou. É só você olhar para cá e ver. Era 24 a altura dela. Agora a altura dela é 20. A pergunta dele é: calcule quantos centímetros, quantos decímetros a extremidade da escada que estava encostada na parede desceu. Então, quanto que ela desceu? Ela estava em 24, agora ela está em 20. Ela desceu quanto? 4 decímetros. Vou botar aqui de verde, ó. Eu sei que todo mundo chegou junto nessa resposta. 4 decímetros, tá bom, gente? Perfeito? Deu para conseguir fazer comigo até aqui? Se deu, tá perfeito, tá? Não esquentem a cabeça com o triângulo pitagórico, para vocês não se embolarem muito. Eu vou agora explicar como eu faria isso com o triângulo pitagórico, tá? Pronto, pessoal, dei uma limpadinha aqui, rapidinho, fiz um corte no vídeo, porque eu acabei demorando para limpar. Mas olha aqui, os triângulos pitagóricos são esses. 3, 4, 5, 5, 12, 13... 7, 24, 25. O que isso significa, professor? Significa que se a minha hipotenusa for 25 e um cateto for 7 ou 4, o meu outro cateto vai ser 7 ou 24, tá? Então, se eu tenho, por exemplo, repetindo, se eu tenho uma hipotenusa que vale 25 e um cateto que vale 24, meu outro cateto obrigatoriamente vai valer 7. Se eu tenho uma hipotenusa com 25 e um cateto com 7, obrigatoriamente meu outro cateto vai ser 24. Se eu tenho uma hipotenusa, se eu tenho um cateto 24 e um cateto 7, a minha hipotenusa vai valer obrigatoriamente 25, tá bom? Lidando com triângulos retângulos. Ah, professor, mas isso ajuda? Ajuda muito, porque cai demais esses tipos de triângulos. Aquele caiu cru, olha só, bem cru. 25 é a hipotenusa. Poxa, já apontou para o meu pitagórico aqui, ó. Os três mais conhecidos, os top 3 aqui. 25 já apontou para o pitagórico. Se eu tiver um cateto 7 ou 24, pronto, não preciso nem fazer conta. Opa, tem um cateto 7. Então, com certeza, essa medida aqui, ó, vai valer 24. Com certeza? Com certeza, tá? Então é para isso que ele serve, para isso que ele ajuda a gente. Professor, esse daqui é pitagórico também? É. Repara no seguinte, se eu tenho qualquer número múltiplo, pessoal, desses triângulos, eu só estou ampliando eles, tá bom? Então esse é o truque. Por exemplo, se eu tivesse um triângulo aqui, ó, vezes 2, tá? Uma ampliação. Se eu tivesse um triângulo com 50 na hipotenusa, com 48
e um cateto, qual seria o outro cateto? Responde para mim. 14. Você nem precisa fazer conta. Mas olha o tantão de conta que você economizou aqui, meu camarada. Olha só. Você ia ter que fazer 50 ao quadrado menos 48 ao quadrado para achar esse 14, tá? E não é só isso não. Você achar, você ia ter que tirar a raiz quadrada disso. Você ia ter que somar 50 ao quadrado com 48 ao quadrado. O resultado que desce dessa subtração de 50 ao quadrado menos 48 ao quadrado, você ia ter que tirar a raiz quadrada para ver que ia dar o 14, tá bom? Ou seja, o 14 ao quadrado é igual ao 50 ao quadrado menos o 48 ao quadrado. Parece muito complicado, mas não é, gente. Não é mesmo, tá? Se fosse complicado, eu não estaria tentando explicar para vocês por diversas vezes. Esse assunto ele é simples e ele é muito cobrado, tá? Então é um assunto que precisa de muita dedicação. Professor, vou fazer um aqui vezes 3. Faz aí o teste comigo para ver se eu aprendi. Beleza. Então, eu tenho a minha hipotenusa valendo 39. Eu tenho um cateto valendo 36. Quanto vai valer meu outro cateto? Ah, professor, aqui você só multiplicou por 3. Ó. Deu 39 na hipotenusa, deu 36 no cateto. Então, aqui eu vou multiplicar por 3 também. O outro cateto vai valer 15, professor. Perfeito. Pode conferir. Pode conferir e partir para o abraço. O quadrado do 39 é a mesma coisa que o 36 ao quadrado mais o 15 ao quadrado. Deu para entender, pessoal? E agora, eu quero que vocês parem, olhem para esse daqui, ó. Olha para esse. E aí? Vocês acham que o 25, o 15 e o y, eles são algum desses aqui? Pode verificar com calma, tá? Olha aí, o 25, ele é múltiplo do 5? Aí você pensa assim, professor, é, mas aí você está analisando a hipotenusa. Não, eu estou analisando a ampliação, tá? A ampliação. Por exemplo, aqui, ó, eu ampliei o 13, o 12 e o 5. Ampliei os 3, vezes 3. Aqui, ó, vezes 2. Faz um teste para mim, você pegar e ampliar esse pitagórico aqui, ó, vezes 5. Tá bom? Vê quanto dá para mim, por favor. Vê aí. Tentou fazer? Deu pause aí? Tentou fazer? Repara que deu, ó. 5 vezes 5, 25. 4 vezes 5, 20. E aí? Qual é esse meu cateto aqui? 3 vezes 5, 15. Deu para entender, pessoal? Deu para entender legal aqui? Ficou muito confuso para vocês? Grava aí o momento do vídeo agora e fala: professor, não entendi tal parte, não entendi o que, que você está explicando aqui. É, isso aqui é o que eu falei para vocês, é um atalho, tá? Gravar esses triângulos pitagóricos. Por quê? Se eu tiver qualquer triângulo desse sendo ampliado ou reduzido, eu não preciso calcular, eu não preciso aplicar o teorema de Pitágoras. Mas se você não lembra deles, não tenta arriscar, faz aqui o teorema de Pitágoras, faz igual eu fiz aí no começo do vídeo, tá bom? Repara que aqui, ó, 25, 15, falta quem? Falta o 20. Mas com certeza vai dar 20, vai, a gente fez as contas, a gente escreveu isso aqui tudo aqui pra lá, pra cá e viu que ia dar 20. Então, pessoal, o triângulo, os triângulos pitagóricos, eles servem para auxiliar a gente. E eu tô pedindo para vocês gravarem só esses três. Mas não é só gravar, é aprender a trabalhar com eles também, tá bom? Então, espero que tenha ajudado vocês, tá? Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários, porque fica muito mais fácil você resolver assim pelos pitagóricos, mas o mais importante é você aprender a aplicar o teorema de Pitágoras, tá? Identificar a hipotenusa e aplicar o teorema de Pitágoras. Identificou a hipotenusa, não tem como errar o teorema de Pitágoras. Se está errando é porque está praticando pouco o teorema de Pitágoras. Então pratica ele. Esquece os triângulos pitagóricos. Quando você estiver afiado aqui, quando você estiver afiada no teorema de Pitágoras, na aplicação dele, aí você parte para os pitagóricos, tá bom? Porque
muita gente não consegue aplicar os Pitagóricos, mas muita gente consegue acertar o Teorema de Pitágoras. Então você tem que acertar isso aqui. Essa é a sua preocupação principal. Identificar a hipotenusa e conseguir fazer qualquer cálculo. Tá? Aqui a pessoa vai chegar e fazer rapidinho. Vai achar o 24, vai achar o 20, vai tirar 24 menos 20. Vai ver que a escada andou 4 centímetros, 4 decímetros para baixo, né? Escorregou 4 decímetros. Mas a gente também conseguiu chegar nessa resposta só pelo Teorema de Pitágoras, sem ter que gravar triângulo pitagórico. Afinal, vocês têm muita coisa para gravar na cabeça, não é isso? Altura do triângulo equilátero, diagonal do cubo, diagonal do paralelepípedo, diagonal do quadrado. Então, sei que não é fácil para vocês, fora as outras matérias, é claro, mas assim, é muito importante, é um atalho muito legal para vocês esses triângulos pitagóricos, pelo menos o 3, 4 e 5, pelo menos esse, que é mais fácil de gravar, né? 3, 4 e 5, 3, 4 e 5, tranquilo, tá certo, gente? Então espero que tenha ajudado vocês, qualquer dúvida deixa aí nos comentários, muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo, tchau, tchau!